Ajude nosso canal a se manter sendo um apoiador e receberá benefícios exclusivos. Link na descrição. Jordan Beats. Tenta peitar, mas eu te apresento elite de Atenas. Se você pisou nesse solo sagrado, então tenha certeza que arrumou o problema. Só temei a volta e tentei escapar, porque aqui a justiça cega será feita das 88 estrelas em 12 acima, que é o poder de um deus se assemelha. Primeira casa, você tá em Ares, não espere menos que a destruição. Entre o pó de estrela e o puro talento te levando à extinção. No santuário único dos 12, capaz de realizar essa função, trazer de volta a vida às armaduras, peça na arte da reparação. Bate de frente, bate de frente, cê não aguenta com esse touro não. Asa de mostra ser um ser bondoso, mas traz disciplina através da sua mão. Cosmo elevado, velocidade, tenha certeza cê não se equipara. Pode tentar, mas vai falhar, veja o seu meio estampado na cara. Dualidade, semente do mal espalhada dentro desse seu coração. Muito poder elevado, destino selado, lutando contra a maldição. Gêmeos batalham em luta sangrenta e no fim caminham para a união. Diante de Asmos, irmão defiteiros, até Mephistolis fica no chão. Canceriano diferenciado, detesta a morte acima de tudo. Seu mestre ensinou o valor da verdade e o seu respeito é absoluto. Gato largado na vida que teve coragem de invadir covil de leões. Se você tocar a mão em meu mestre, a morte será uma de suas sanções. Você já tá na minha vista, então pode esquecer que não escapa do olhar do leão. Seu golpe foi copiado e redirecionado, só que com dobro de pressão. Com a natureza já se tornou um, sua capacidade não vai calcular. Lide com a fera, o gênio em combate que você é incapaz de superar. Olhos fechados, você não toca, cosmo acumulado pronto pra explodir. Se Hades disse que você revive, eu digo o contrário e vou te impedir. Rosário muda de cor e a conta indica que mais um de vocês morreu. Asmita mostra o caminho correto pra abrir as portas da sua vida deu. Ele é feroz como um tigre, é a alma que reside em seu corpo, é de dragão. Libra decide se os cavaleiros devem usar armas ou somente as mãos. Tutor de tema, bravo coração, isso é mostrado nos feitos de Doku. Se necessário dar a sua vida e por um bem maior se levanta de novo. Sádico e impossível é aquilo que transborda sempre do escorpião. Quanto mais quente é mais poderoso, o Antares brilha forte em sua mão. Melhor amigo do aquariano e a ele deve sua curta vida. Eu tenho sim pena de Radamantes que foi torturado por cada ferida. Em Sagitário é subestimado aquele que carrega a flecha dourada. Se levantou mesmo diante a Hades e mostrou que sua fé nunca se abala. Contra a Garuda demonstrou poder durante o combate, manteve a calma. E em seus últimos atos de vida não pôde esconder um carinho por Sasha. Esse aqui é fiado, então tome cuidado, a certeza que irá se cortar. Espada buscando um corte perfeito, capaz de um deus poder subjugar. Hellcid mostra sua dignidade igualada à realeza tipo Rei Arthur. E o oponente cortado no meio sem chance alguma pela Excalibur. É frio demais, eu sempre calculista, o mago de gelo de vulgo de gel. Cristalizando até toda a Atlantis do céu, a inferno do inferno ao céu. Sua amizade com Cardi, ele manteve firme do começo até o final. Não é o mal que lhe dá calafrio, ele que causa calafrio no mal. O mais orgulhoso não liga pra sua aparência, não é isso o que importa. Mesmo que quebrem os ossos, irá se erguer, ao África se encontra na história. Jardim de rosas erguidos por peixes, nesse estado é superior. Pare de julgar o exterior, tente enxergar meu interior. O grande mestre mostra seu valor, e o que motiva ele ninguém sabe. O deus da morte se irá pagar, será selado pelo mestre Sage. Antigo santo regido por câncer, aquele que sobreviveu a uma guerra. E o que hoje em dia seu corpo não faz, sua inteligência já o supera. Em Hakurei se encontra coragem para destruir a barreira de Hades. Vai desarmado e só com as mãos, transborda virtudes e habilidades. O deus do sono é o seu rival, justo por ele que sempre esperou. Com o seu golpe secreto ataca, e finalmente ele superou. Jovem Atena diante da guerra, aprende e cumpre sempre o seu papel. Pra proteger os humanos, ela não se importa e batalha até mesmo no réu. Um forte laço é o que a mantém, nunca desistirá do seu irmão. Junto com o tema se prova uma deusa humana com um gigante você coração. Você sabe, Alex Clash. É isso aí, só vem comigo, clã. Ei, a nobreza vem de dentro, é o ato de ajudar. Deixa o like, compartilhe, se inscreve se gostar. O que aprendemos com esses guerreiros é que desistir não é uma opção. Se você quer ir em busca de um sonho, será necessário se erguer do chão. Tô com você e elevo meu cosmo pra que ele brilhe nessa escuridão. Assim não deve ter medo da falha, agarra a chance forte com a mão.